Oi meninas, tudo bom? Hoje eu vim trazer as soluções para os cabelos ressecados e quebradiços. Vim falar sobre cronograma capilar. Sim, eu vou ensinar como fazer e a frequência de como fazer um cronograma capilar para recuperar 100% o seu cabelo. Vou estar deixando também uma dica de nutrição, que a gente vai começar o primeiro passo com nutrição, tá? Vou dar uma receitinha para vocês logo em seguida no próximo vídeo. E vou estar ensinando vocês também a fazer um leave-in fixador para cabelos crespos, para realçar os cabelos crespos também, no final desse vídeo. Na primeira semana, a gente vai fazer primeiro nutrição, na segunda-feira. Na quarta-feira, a gente vai fazer uma hidratação. E na sexta-feira, a gente vai fazer uma reconstrução, tá? É importante ter a maneira certa de fazer, os dias certos para ser feito e da maneira correta. Tudo em excesso do cabelo, se não for aplicado da maneira correta, danifica o cabelo, principalmente a reconstrução. A gente acha que quanto mais melhor, não é assim que funciona. Tudo tem que ser certinho. Na segunda semana, a gente vai fazer, na segunda-feira, hidratação, na quarta-feira, uma nutrição e na sexta-feira, novamente, outra hidratação. Bom, eu vou ensinar vocês aos poucos a fazerem as receitinhas adequadas de cada tipo de tratamento. E o legal também é não estar repetindo a mesma nutrição, não estar repetindo a mesma hidratação. A reconstrução até pode, porque a gente vai fazer 2 vezes por mês somente. Mas as outras que a gente vai usar mais, não é legal a gente estar usando a mesma. É bom a gente estar sempre repondo o que o cabelo precisa com as outras coisas que a gente pode usar a benefício do nosso cabelo. Na terceira semana, a gente vai estar fazendo que nem o mesmo passo da primeira semana. Segunda-feira, nutrição. Quarta-feira, hidratação. E sexta-feira, reconstrução, tá? Na quarta semana, a gente vai estar fazendo segunda e quarta-feira, hidratação. E na sexta-feira, nutrição. Então, assim, ó, agora eu vou deixar um videozinho pra vocês de uma nutrição bem maravilhosa, tá? Que, no caso, esse é um cabelo crespo, que a gente tá recuperando ele pra ele voltar a ser mais crespo, porque com os processos químicos de coloração e descoloração que foi feito mechas, vai se perdendo os cachos, né? E a gente tá fazendo esse cronograma capilar para poder reconstruir o cabelo dela por completo, né? Nutrir tudo o que precisa para poder voltar ao crespo dela, ter mais vida, ter formato, ter desenvoltura, brilho, enfim. Não adianta tu se declarar, romance sem compromisso comigo não rola. Te avisei pra não se apegar. Tá gamada, gatona, e agora? Tá provando do próprio veneno. O mundo deu volta e a vida é assim. Ontem eu falei que te amava, mas hoje eu já te esqueci. Tô nem aí, tô nem aí. Não é você que gostava de brincar, de iludir. Tô nem aí, tô nem aí. Ontem eu falei que te amava, mas hoje eu já te esqueci. Tô nem aí, tô nem aí. Não é você que gostava de brincar, de iludir. Tô nem aí, tô nem aí.
adianta tu se declarar, romance e compromisso comigo não rola. Te avisei pra não se apegar. Tá gamada gatona e agora tá provando do próprio veneno. O mundo deu volta e a vida é assim. Ontem eu falei que te amava, mas hoje eu já te esqueci. Tô nem aí, tô nem aí. Não é você que gostava de brincar, de iludir. Tô nem aí, tô nem aí. Ontem eu falei que te amava, mas hoje eu já te esqueci. Tô nem aí, tô nem aí. Não é você que gostava de brincar, de iludir. Tô nem aí, tô nem aí. Meus amores, eu espero que vocês tenham gostado, tá? Se vocês gostaram, vocês deixem o seu like aí, que é muito importante pra mim. Se tiverem alguma dúvida, quiserem alguma dica específica, eu posso estar criando pra vocês um vídeo só pra tirar dúvidas de vocês, tá? Mas, por enquanto é isso. Me segue lá, tá? Se inscreve no meu canal. Beijinho, até a próxima!